instalado no Palácio das Indústrias, fora descoberto em sua genialidade de escultor por Oswald, Menotti e Mário. Para Oswald, esculpiu em mármore a memorável Miss Cyclone, Daisy. Para Guilherme de Almeida, fez uma escultura baseada em seu livro Soror Dolorosa. Fiquei alucinado, palavra de honra. Minha vontade era bater. Subi para o quarto, era noitinha, na intenção de me arranjar, sair, espairecer um bocado, botar uma bomba no centro do mundo. Não sei o que me deu. Fui até a escrivaninha, abri o caderno, escrevi o título em que jamais pensara. Pauliceia desvairada. O estouro chegara, afinal. Em pouco mais de uma semana, estava jogado no papel um canto bárbaro. Por essa época, ocorre o Manifesto do Trianon. O Manifesto do Trianon foi uma proclamação nossa, do nosso movimento, na ocasião em que Oswaldo de Andrade me oferecia uma cabeça esculpida por Brecheret, porque estavam fazendo, naquela ocasião, um banquete para mim, referente à saída do meu mais lírico dos poemas, que eram As Máscaras. São Paulo é já a cidade que pede romancistas e poetas, que impõe pasmosos problemas humanos e agita no seu tumulto discreto, egoísta e inteligente as profundas revoluções criadoras de imortalidade. A respeito do discurso de Oswald, Mário da Silva Brito pergunta: não estará o orador aludindo à Pauliceia desvairada de Mário de Andrade e ao seu próprio romance Os Condenados, já escrito em fase de retoque? Não há dúvida. Os versos de Mário são conhecidos do clã e pouco depois, Oswald de Andrade irá revelá-los ao público que os receberá escandalizado. O Oswald, ao me oferecer a máscara, pronunciou um discurso muito bonito, de certa forma me convidando para ser um dos promotores da Semana da Arte Moderna. E então, na resposta que eu dei ao Oswaldo, ao discurso dele, foi através do Correio Paulistano, num artigo chamado Na Maré das Reformas. Apesar de ser um libelo cadente a favor de uma arte renovada, foi lido numa comemoração a Menotti Del Picchia quando do lançamento de seu poema Máscaras, obra não liberta de um lirismo parnasiano discutível, em que muitas vezes incorriam outros jovens modernistas.